misunderstood. I stumbled like my words, did the best I could. Hanging outside your door, I've been here before, misunderstood. I stumbled like my words, did the best I could. Damn. Misunderstood, intentions Hein, Cláudio? Não vai me dizer que ela vai com você pra São Paulo? Oi, você não vai me dar um beijo? Ela vai ou não vai com você pra São Paulo, sim ou não? Cláudio, eu não quero arrumar problemas pra você. A Gracinha vai comigo pra São Paulo, sim. Ela vai me fazer companhia porque você não quis ir comigo, e é só isso. Companhia? Companhia onde? Na cama? Aí, gente, vamos pensar numa boa. Edvige, por favor. Você quer que eu pense o quê, hein, Cláudio? Você me chama pra voar desazeitado com você, eu não posso ir, você chama a Gracinha. Você me chama pra viajar com você pra São Paulo, eu digo não, você chama a Gracinha. Você pensa que eu sou alguma idiota? O que mais eu vou te negar e você vai pedir pra Gracinha? Tá pensando que eu sou quem? Não quero saber o que eu penso de você. Olha aqui, garota. Eu não tô falando com você. Você tá fantasiando uma história que não existe. Para com essa paranoia de ciúme. Paranoia? Você quer que eu pense o quê? Que você vai pra São Paulo com ela, passar uma noite inteira juntos e não vai acontecer nada? Se é que já não aconteceu, né, Cláudio? Não aconteceu nada, garota. Garota, é só vovozinha, hein? Você tem que acreditar no que eu tô dizendo. Não rola nada com a gente, nem nunca rolou. Mas pode rolar a qualquer momento. Pode. Pode sim, claro. Eu sou homem e ela é mulher. E, aliás, pode rolar com a Gracinha como com qualquer outra mulher. O que foi se ela foi fazer queixa com as suas duas priminhas mais velhas, é? Eu não fui me queixar ninguém não, tá? Eu vim aqui pra te dizer que eu não gostei nem um pouco do escândalo que você fez na minha festa. Aliás, Heloísa, uma festa que você sequer foi convidada. E se ela não me fala em escândalo porque você é a rainha do barraco da nossa família? Heloísa, a Estela foi lá em casa e me contou o que aconteceu. Você perdeu completamente o controle da situação, né? Olha aqui, se vocês duas vieram aqui fazer sermão, podem dar meia volta, viu? Porque eu já tô de saco cheio dos conselhos de vocês duas. Até quando você vai continuar agindo dessa maneira impulsiva, Elô? Até quando? Você tá destruindo a sua vida. Fazer aquele escândalo na minha festa, na frente dos meus convidados? Heloísa, você me ofendeu, me insultou, eu não vou admitir isso. Vai fazer o quê? Vai me bater? Ah, o Rafael me contou que vocês pareciam dois moleques de rua, né? Olha aqui, meu amor, eu dou os meus escândalos, mas eu não ofendo e não agredo ninguém não, tá? Na maioria das vezes, a única prejudicada sou eu mesma. Agora, você não. Você, Heloísa, envolve todo mundo, pessoas que não tem nada a ver com a história. A culpa é sua. Quem mandou convidar o meu marido pra participar do seu clube de orgias, que é aquele seu apartamento? Heloísa, fica quieta. Olha aqui, eu não vou admitir que você fale isso de mim. Você já se esqueceu do Padre Pedro? Não, porque se você tá pensando que vai incluir o meu marido no rol dos seus amantes, você tá muito enganada. Eu não paro com isso. Olha, se vocês não pararem com esse bate-boca, eu juro que eu não falo mais com vocês. Edwiges, eu não posso ser culpado pela sua indecisão. Você nunca sabe o que você quer. Mas você sabe direitinho o que quer comigo, né, Cláudia? Gente, vamos parar com isso. Vamos parar mesmo, viu? Porque eu vou embora. Eu não quero estragar a viagem de vocês. Edwiges, espera aí. Senhores passageiros, voo 2402 com destino a São Paulo. Vocês vão perder o voo. Embarque pelo portão 2. Vai com ele. Você não veio até aqui, vai com ele até São Paulo. Por que, Gracinha? Se não for, você vai mesmo no lugar, não é? E se eu for, qual o problema? Qual o problema? O problema é que você tá se oferecendo. Tá se utilizando dessa condição de amiguinha de infância pra poder dar em cima dele. Você pensa que eu não percebo? Se eu quisesse dar em cima dele, eu já tinha dado há muito tempo. Tá vendo, Cláudio? Depois você diz que eu fico inventando coisas. Você tá complicando o que podia ser simples. Eu gosto de você, eu quero você. Será que você não consegue perceber isso? Então por que essa garota tem que estar sempre no meio da gente? Se coloca no meu lugar e se fosse o contrário, hein? Isso Se fosse eu que tivesse um amiguinho lindo, maravilhoso, grudado em mim o tempo todo, você ia gostar? Não joga pra mim, é culpa da sua insegurança, garota. Eu já falei pra você não me chamar de garota. Senhores passageiros, última chamada para o voo 2402. É o meu voo. A São Paulo. Você não quer ir pra São Paulo comigo?